Bom, pessoal, e para finalizar, essa peça ficou com 10 cm de altura, 22 cm do diâmetro aqui da boca. A madeira que eu utilizei para fazer essa peça é a mangueira, uma madeira muito boa de trabalhar. A peça ficou bem bacana, eu gostei. E o vídeo vai finalizando por aqui. Quem gostou, deixa aquele joinha para ajudar o canal, que é muito importante. Não esquecendo de compartilhar para dar aquela força de sempre para o canal. O convite, me seguir lá no Instagram. Tem bastante publicações lá, sempre atualizadas. Um grande abraço a todos vocês. Muito obrigado e até o próximo vídeo.